Olá, o meu nome é Inês Pais e sou membro do Local Host Committee do Congresso da WSAVA, que vai ter lugar em Lisboa em setembro deste ano. Trago excelentes notícias. A APMVA que conseguiu que o prazo para inscrições a preço reduzido para os médicos veterinários associados fosse prolongado até 30 de junho. Por isso, não percam a oportunidade de se inscreverem e estarem presentes num dos maiores eventos da medicina veterinária a nível mundial, aqui mesmo em Portugal. Contamos com todos. Até setembro.